filme, meu baú já era. Ah, obrigado. O baú já era. Viatura da segunda companhia, por gentileza. Ah, então. A209, que é a Pedro Cupom. Filho, eu vou esticar na CIA e deixar ele lá. 209, por gentileza, pela rua Agenor Arantes Castro. Agenor Arantes Castro, número 72. Põe na cadeira pra mim, já sei. Valeu. Parafuso. Em residência. É na residência pela rua Rádio Maranhão, no Leão, em Rio. EKF. A viatura. Yeah.
Ah, obrigado. A gente passou a semana inteira falando, eu tenho que entregar uma aqui, que uma na delegacia 66 da mulher e a outra no batalhão de polícia da Coab 2. Como que você chama? Alice, obrigado. Você dá um abraço aqui. Obrigado. Oi? Dá um abraço. Que legal. Eu tenho uma semana com isso. E ela acorda falando isso. Então, me corre. Ah, que gracinha. Pega a delegacia. Pega a delegacia. Você é linda, viu? Só falta dois. Mas foi ideia, Obrigado, Doris. Bora? Contratando meu horário de serviço. Ah, é? Que eu vim buscar eles na creche. Quer ajuda? Quer ajuda pra descer? Oh, obrigado, Deus abençoe. Não, obrigado, você. Tchau, tchau, Alice. Tchau, Alice. Está à disposição, tá bom? Tchau, Alice. Alice, tchau, Deus abençoe.